meus hábitos culturais fora de casa não são muito diversificados. Então, em casa, eu costumo mais assistir filme e ler bastante livro, assim, quando dá, né? E dar uma escapadinha do conteúdo da faculdade e tal. As atividades culturais são diferentes, mas por ser uma cidade pequena, ainda tem bastante a oferecer. Tem cinema, tem algumas atividades de teatro, algumas mostras que chegam à cidade, algumas bandas que vêm pra cá. A gente tem alguns festivais, que é o Festival de MPB, alguns festivais de cinema. Bom, aqui na ilha é mais cinema, quando tem a apresentação do Projeto Guri. A gente sempre está participando, meus filhos, um toca violino, o outro faz aula de percussão. Bom, o que eu mais gosto de fazer, sempre que eu tenho tempo livre, é a leitura. Leitura de uma maneira geral. É, filmes, né, e cinema, música, enfim, de tudo, na verdade. Hábitos culturais, eu gosto de... Eu assisto filme, eu gosto de jogar bola, eu gosto de ler. De vez em quando eu ia ao cinema, assistir um teatro, ver peças de balé, né, que é muito bonito. Ah, eu gosto, assim, de música e gosto de cinema. Meus hábitos culturais são música, cinema, esportes. Aqui na cidade, por exemplo, cinema, música, que sempre tem ao vivo, MPB, rock. Tenho muito contato com a cultura, assim, principalmente na parte musical. Meu pai é músico, toca na orquestra aqui, popular caipira de Ilha Solteira. E uma das coisas que eu gosto de fazer é sair com os meus amigos para ir pro teatro. Infelizmente aqui em Ilha Solteira não é muito frequente acontecer, mas sempre que acontece eu procuro prestigiar. Ah, ler é bem legal, é uma das coisas que eu mais faço. Ah, romance. Leio bastante a Bíblia. De romance, comédia. Eu gosto muito de livros, assim, de autoajuda. E gosto também de livros de ficção, assim, igual, tipo, Harry Potter e a saga Crepúsculo. Revistas, de uma maneira geral, livros de todo tipo, romance, tudo que cai na mão eu gosto de ler. Agora eu tô lendo um livro que uma amiga minha me deu, é um livro do Cortázar, chama Amarelinha. Gosto de ler romance. De tudo um pouco, assim, desde quadrinhos, aventura, romances às vezes, de tudo um pouquinho. Literatura brasileira, livros internacionais também. Não só literatura brasileira, mas como também esses best-sellers que estão na moda agora, como Crônicas de Nárnia, O Senhor dos Anéis. Olha, o cinema ainda é assim, bem pequeno, né? Mas uma cidade como a nossa, assim, até que merecia já um cinema bem melhor, né? O cinema agora tá ótimo. As crianças gostam bastante. O cinema de Ilha Solteira, ele é pequeno. Mas ele acomoda bastante gente. Quando tem filmes bons em cartaz, o cinema quebra um galhão aqui na cidade. E agora com a nova Casa da Cultura, então parece que as apresentações vão ficar bem melhores. Só que aqui, assim, eu gosto bastante do cinema. Teatro, assim, não tem muito, mas quando tem oportunidade eu gosto de assistir. O teatro é novo, né? A nossa Casa da Cultura foi inaugurada há pouco tempo. Eu acho que a estrutura ficou muito boa. Teatro seria bom que tivesse mais teatro, porque o pessoal gosta de participar, gosta de assistir, só que não tem muito. É bom, é bom. É, sempre tem os filmes novos que a gente está vendo sempre. É uma opção que antes não tinha, agora que voltou a ter, é uma boa para a cidade, né? Se o Brasil ele tem uma miscigenação muito forte, se ele tivesse uma identidade cultural mais enraizada, provavelmente as coisas que a gente observa, essas mudanças regionais que a gente observa e esses problemas que a gente enfrenta, eu acho que tem um cunho na cultura do país, na cultura do nosso povo. Extremamente importante ter contato com a cultura e viver ela da melhor maneira possível, né, na sua total essência. Aí. Um país só vai crescer se ele investir em educação e cultura. Um país sem cultura não tem como se desenvolver. Cultura numa cidade com certeza muda uma geração e com certeza muda o jeito de pensar das pessoas. Porque a cultura é o início, acho que é a base de tudo. A pessoa, se não tiver cultura, não tem nada.